Boa tarde. Nós vamos começar mais um serviço aqui, ó. Desse lado aqui nós vamos fazer duas portinhas de correr branca. E desse lado também a gente vai fazer duas portinhas de correr branca. Então aqui, ó, nós temos um recuo aqui, que eu vou ter que colocar um tubo aqui para deixar ele rente com a parede aqui, ó. Vê se vocês vão dar uma olhada aí, ó. Vou pegar o tubo aqui para vocês verem. Vai ser colocado aí. Ó. Vendo esse tubo aqui, ó. A gente vai colocar ele aqui, ó. Pra ele ficar rente aqui, tá vendo? Aí depois a gente vai colocar o outro aqui também. Aqui também outra medida, tem que colocar um outro pedaço. E daqui para baixo é onde a gente vai trabalhar com as duas portinhas. Essas duas portinhas vai ser o mesmo estilo do Kit Pia. do kit pia, só que vai ser branca, né? Aí na hora que estiver prontinho aqui a gente volta de novo aqui, vocês vão olhar. Aqui é a mesma residência que a gente tinha feito aquele vidro da porta. Vocês lembram? Lá a gente tem um vídeo que foi feito aí antes, desse daí. É a mesma obra. Aí ela estava com esse espaço, pediu uma ideia pra gente. Aí a gente deu essa ideia para ela, ela gostou. E agora a gente vai fazer, vamos ver como é que vai ficar. Daqui a pouco a gente retorna com o transcorrer do serviço. Até mais. Os vidros estão aqui. Aqui nós já colocamos a primeira. Ó. Ainda falta acabamento aí, né? Então só para vocês. Agora falta aquela lá. Depois que a gente fizer aquela lá, a gente volta de novo. Mostra bem essa daqui de frente assim, ó. Para eles verem como ficou. Tem que dar uns acabamentos ainda. Isso aí. Daqui a pouco a gente volta. Então, chegamos ao término do serviço, ó. Essa aqui é aquela que a gente tinha mostrado naquela hora, né? Terminadinha. Essa corre, a outra também, né? As duas correndo direitinho. E essa daqui, ó. Essa corre também, né? Essa aqui também. Então é isso, ó. Mais uma instalação aí para os vídeos. Se vocês tiverem algum guarda-roupa, estante, vendo? Aí ela quis fazer na lareira, isso aí é uma lareira. Aí aqui não tinha isso, ela pediu uma ideia, eu falei que a ideia ficava bonita assim. Ela confiou, nós fizemos, mostramos o resultado. Ela gostou, aprovou, e vocês que estão assistindo aí também estão vendo que ficou coisa bonita, né? Aí se vocês precisarem de alguma coisa, nós estamos às ordens, né? E nós temos um vidro aqui também para mostrar para vocês, que esse aqui deu trabalho, viu? Esse aqui não foi fácil fazer não. Olha a altura dele, ó. Aqueles dois vidros lá em cima. 7 metros. 7 metros de altura. Olha lá, aqueles dois lá, tá vendo? Olha eles lá. Ali deu trabalho, viu? Mas, graças a Deus, nós estamos aí para isso. Nosso nome é trabalho, o apelido é hora extra. Então, temos terminado aqui mais um serviço. Lá fora. Finalizou lá fora. E precisamos de alguma coisa. Vidraçaria esquina da Kennedy ou vidraçaria Roboão, né?
Estamos usando como nome Vidraçaria Roboão. Telefone 5669-3664 ou zap 98025-7046. Nossos vídeos é tudo assim, simples, nós não tem editoria, essas coisas, é tudo simples, é para vocês verem como que a gente Editagem. trabalha. Aí vocês deixam um like lá pra gente, se inscreve no canal para ajudar a gente lá, tá certo? E a gente vai estar sempre postando vídeo aí para vocês verem, ok? Tenham uma boa tarde.